programa de beleza, de saúde, de bem-estar, do que falando do Dia dos Namorados. E trazendo um assunto que eu acho que é muito importante, que é que, claro, Dia dos Namorados a gente fala, não tem como não falar de autoestima, não é, Gilson? E a gente tá falando direto aqui do Gilson Colares Visagens e Beleza, com o Gilson Colares, claro, meu super amigão de tantos anos, não é, Gilson? E o salão, ele temos tá aí... um namoro de tantos anos, né? De tantos anos, não é? Então a gente vai ter que comemorar também os namorados. Com certeza. E não tem como a gente não falar pra essas mulheres, pra esses homens que são casados, que são namorados, agora pra essa data. Exatamente. E buscar um pouco de autoestima, se arrumar, exatamente, ficar bonito, se cuidar um pouco pro mais, dia, não é? Exatamente. O Dia dos Namorados, eu acho que ele é só um motivo pra gente se arrumar, não é, Gilson? Pra se arrumar e comemorar, né? Porque na verdade eu acho que é todos os dias, né? Quando as pessoas se amam, claro, comemora todo dia, né? Pois é, e aqui o salão, a gente tá fazendo uma comemoração super especial nesse dia, não é? Exatamente. Que se você vem se arrumar aqui, você ganha o quê, Gilson? A mulher que corta cabelo ganha um tratamento. Tá. E quem trouxer seu namorado também vai ganhar mais um presente. Mas se você cortar o cabelo ou é só arrumar o cabelo? Pode cortar o cabelo, fazer uma escova, algum tipo de vai ganhar alguma capilar, coisa, alguma coisa especial, que fizer no cabelo, né? Ganha um tratamento. E se trouxer o namorado, se ela vem junto com o namorado também, pra ele fazer alguma coisa no cabelo, ele também vai ganhar um presente especial. Pois é. Homens, não esqueçam, as mulheres querem ver vocês bem cuidados, com o cabelo bem cuidado, a barba bem aparada, e o cabelo macio, as unhas também. Isso não é coisa de mulherzinha, não é? Depilação masculina também, né? Depilação masculina, que hoje tem tantos homens que fazem depilação masculina. É, que também é uma coisa importante, né? Sem dúvida. E também, para quem, tanto para os homens como para as mulheres, né? Que quiser ficar com a flor do verão, bom também. É, até porque a gente vai ser especial. Exatamente. E qualquer lingerie que tu coloca bronzeada, fica mais bonito, não é? Então dá para fazer um Magic Tan aqui também, gente. Que o Gilson prima por usar o Magic Tan, que é o melhor, não é, Gilson? Que é o melhor, né? Carmen não tem cheiro, é indicado pelos dermatologistas. Então é um produto que realmente, assim, não... agride nada, pele. E a gente fica com uma cor super natural, não é? Fica uma cor muito bonita, que te dura, agora no inverno ela dura realmente uma semana. É, não é? Até mais um pouquinho. Até mais um pouquinho. E o Magic Tan também tem uma promoção. A gente tá com uma promoção de 10% de desconto. De 10% de desconto. Na aplicação do Magic. Então, assim, ó, gente, se você está assistindo o programa agora, marque a sua hora, correndo, para poder garantir esses descontos, porque também são limitados, não é? Para um número limitado de pessoas. Venha se arrumar aqui no Gilson Colares Visagens e Beleza, fazer sua unha, arrumar o cabelo, ficar bem bonita pro Dia dos Namorados, para poder comemorar com autoestima lá em cima, né? Exatamente. Não é, Gilson? E principalmente, gente, com os melhores profissionais, né? Sem dúvida. Então vem colocar uns cílios, vem fazer a sobrancelha, tudo aquilo que a gente precisa para sair bem segura no Dia dos Namorados. O Gilson Colares Visagens e Beleza fica aqui na Carlos Traem Filho, quase esquina com a Anitta, e é aqui que eu venho. Você também devia vir aqui, porque a equipe, ó, é show. Começando aqui por esse meu amigo maravilhoso, que faz um trabalho lindo de visagismo, que deixa a gente super segura.